É, tá gravando, vambora. Tira do safe, sem correria. Ai, tá cheio de cara aqui. É. O cara não chegou então. Tem dois aqui avançados. Vamos entrar aqui? Vamos entrar aqui? Vai, pode ser. Ele entrou no quarto? Rapaz. Ó, eu vou tirar, você vai entrar, hein? 1, 2, 3. Hã? Esse tempo não vai ter cara. Morto?